Ajuste agora as cores e o som do seu equipamento. Reconheça uma fita legítima Abril Vídeo. Verifique a marca indelével com o título do filme na face superior e observe o selo da UBV na lombada. Exija qualidade. Assista mais um sucesso Abril Vídeo. Abril Vídeo vai levar você ao mundo mágico de Walt Disney. Agora, os clássicos e os desenhos animados que têm encantado gerações podem ser seus para sempre com os vídeos Disney. Você já pode comprar os vídeos Disney nas melhores lojas e tê-los na sua casa para ver e rever na hora que quiser. Esta fita você não precisa mais devolver, ela vai ser sua para sempre. Veja agora alguns lançamentos dos vídeos Disney que não podem faltar na sua coleção.